belo esse mundo, já que nunca deixaram o seu coração mandar. Eu lhe ensino a ver todo encanto e beleza que há na natureza, num tapete a voar. Um mundo ideal é um privilégio ver daqui, ninguém pra nos dizer o que fazer, até parece um sonho. Eu sou colecionador de contos. Bem-vindos ao Conto de Amor da Leilani e do Jonas. Essa história começou num evento nerd. Tinham ali cosplayers, pessoas que gostam da cultura geek e japonesa também. E nesse evento as pessoas acabam tirando foto com os personagens. Eles acabam interagindo um com o outro, gente que nem se conhece, tira foto junto. Nesse dia, eles mal conversaram, talvez foram, oh, legal, valeu. Mas, no dia seguinte, eles foram lá procurar suas fotos, né? Porque a Leilani estava muito romântica, vestida de chapeleira maluca. Na época, conheceu, né? O Jonas, meus amigos, mais romântico ainda. Vestido de exorcista na praça, tipo quase igual a música do Bruno Marrone. E a praça era quase em frente o trabalho da Leilani, acho que era em frente, né? Aí ela saiu, eles conversaram bastante e ela o recompensou pela viagem com um beijo que dessa vez sim mudou a vida deles. Vale mencionar que depois que começaram a conversar, em 3 dias eles já estavam namorando. Começaram à distância mesmo para não perder tempo. E depois, aos finais de semana, eles se encontravam e matavam a saudade. Sem se apegar à dificuldade que era viajar todo final de semana, eles não teriam começado. Mas o amor nem sempre é fácil, mas ele é sempre lindo. Ele sempre traz crescimento. Eu posso perceber na história de vocês, entre vocês, que tem um companheirismo muito grande, tem amizade, antes de qualquer coisa. Vocês são muito parceiros. E ainda assim, se casando, continuam sendo namorados. Quer dizer que o namoro foi feito para acabar. Porque um dia ou se separam ou se casam. Mas eu acredito que não é verdade. Porque mesmo se casando, vocês têm que ser eternamente namorados. Estão no mesmo time, no time do amor. Todos aqui querem coisas muito especiais para vocês. E pensando nisso, nós temos aqui uma garrafa que a princípio é só uma garrafa qualquer, mas o primeiro feitiço a ser lançado aqui vai ser transformar essa garrafa em uma garrafa mágica capaz de guardar sentimentos, desejos e transformá-los em realidade. Não coloca a intenção, você só falou uma palavra esquisitona, só isso. Então quando forem atribuir um significado a essas cores, lembra da intenção, para que seja algo mágico. A natureza num tapete a voar, um mundo ideal, é um privilégio ver daqui, ninguém pra nos dizer o que fazer, até enquanto ela correr atrás de seus objetivos. Sim, eu prometo.
Você, Jonas, fará de tudo para protegê-la sempre que possível? Sim, eu prometo. Você, Jonas, irá finalizar pessoalmente as tarefas que a Leila não conseguiu? Ixi, deixa eu pensar. Sim. Você, Leila, cuidará do Jonas enquanto ele corre atrás dos seus próprios objetivos? Sim, juro solenemente. Você, Leila, fará tudo o possível para protegê-lo sempre que necessário? Sim, juro solenemente. Você, Leila, vai finalizar pessoalmente as tarefas que ele não conseguir realizar? Olha que são muitas. Juro? Solenemente. Essa já tá cumprindo. Opa. Há 9 anos. Opa. Sendo assim, vocês se aceitam como marido, como esposa, durante toda a vida de vocês? Agora juntos no microfone, por favor. Aceito. Fala, sim. Sim. Que marcará a nossa história de amor junto aos nossos familiares e amigos aqui presentes. E que alegria ser com você, uma pessoa que do seu jeitinho único me conquista sempre com detalhes, zelo, respeito e carinho. A nossa construção diária de parceria, dedicação e amizade um pelo outro é algo lindo e cheio de amor. Eu sei que existem grandes planos para nós. E poder viver essa jornada com você é muito bom. Eu te falo todo dia, mas é bom repetir, né? Eu te amo sempre, sempre, sempre. E cada detalhe de tudo que já vivemos até aqui. Você encarou e encara o mundo comigo sem medo. E olha só, quem diria, né? Nós aqui, dois adolescentes, nerds, de uma cidade do interior da Bahia, quem diria que a gente estaria aqui, conquistando o nosso mundo, os nossos sonhos, para uma vida toda. Eu sei que a vida não é fácil, mas certamente é mais bonita e leve com você. Só tenho a agradecer por você estar aqui, por ser meu abrigo, meu ponto de equilíbrio. Alegre coração palpita por um universo de esperança. Me dê a mão, a magia nos espera. Vou te amar por toda a minha vida. Vem comigo por este caminho. Me dê a mão pra fugir desta terrível escuridão. Então, eu sou péssimo com palavras, então preferi colocar uma música pra tocar. Mas realmente, quem diria, duas crianças de dois locais totalmente diferentes em um momento totalmente aleatório. Afinal, aquela viagem nem foi programada. Então, aquela viagem não foi programada. Foi algo que simplesmente aconteceu do nada. Um colega olhou pra mim e falou: tem um evento, vamos, bora. Fui, deu certo, tiramos várias fotos. E entre uma delas eu me apaixonei por essa pessoa tão especial. E fui buscar no Orkut várias e várias noites, mandando mensagens, virando noites em Skype. E em menos de um mês, basicamente, eu já estava morando em outra cidade. Aconteceram várias coisas durante esses anos. Muitas coisas, na verdade. E com esse tempo veio um amadurecimento de ambas as partes. E eu só queria te dizer obrigado. Sempre vou te amar. Ontem, hoje, de novo. Oh,